Esse cara é betinha. É beta. É beta. E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta.
O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta, beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho.
Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. Beta e beta, Ok. tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta.
Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta.
Beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta.
O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho.
Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta. É beta, e beta, Ok. tá ligado? Cruzamento, E virou beta. vai ser um beta, beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, viado. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. então, Ele é beta, beta.
É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta.
O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho, beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Funcionamento e virou beta. Mas você é um beta. Um betinha de merda. É beta, velho.
Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinho de merda. É beta, velho. Betinha. Uhum. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Ok. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta.
Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta e beta, tá ligado? Cruzamento e virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta.
Beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total. Beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? Cara, é betão, velho. De beta? Betinha. Beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. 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 E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta.
O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta. Beta. É beta. E beta. Tá ligado? Funcionamento. E virou beta. Vai ser um beta. Beta. Um betinha de merda. É beta, velho. Betinha. Ele é betinho. Beta. O beta é beta, né? A beta, falando. Beta total, beta pras outras. A mina beta é coisa de beta, né, cara? O cara é betão, velho. De beta, betinha, beta. Aí ele é o beta. Então, ele é beta.